Boa tarde, boa tarde. Olá, tudo bem? Meu nome é Washington e vim trazer algumas ideias hoje sobre como é que a gente pode usar não só as ferramentas que nós temos, independente da área que a gente trabalha, mas principalmente falar de educação no sentido de usar o que nós temos hoje de tecnologia, de ferramenta, conhecimento, know-how, experiência em sala de aula e, principalmente, entender a realidade do aluno e criar conteúdo, criar uma forma diferente de ensino, no sentido de tornar o espaço educacional mais atrativo para o estudante, né? Eu creio que na educação o foco são os nossos alunos. Bom, para quem não me conhece, eu sou o Washington Neto, trabalho com a parte de geografia, atualidades, pouco de geografia política, geografia econômica, né, no âmbito do ensino fundamental, ensino médio. Já prestei algumas aulas, já ministrei algumas aulas no ensino superior, mas confesso que meu foco, minha paixão é a parte do ensino básico, né? Bom, e aí nessas andanças, nessas salas de aulas da vida, nas experiências, e ouvindo muitos meus alunos, eu acho muito importante esse feedback, eu percebi que existem alguns hiatos no contexto educacional que a gente precisa diminuir para que o espaço de fato seja atrativo tanto para o professor quanto para o aluno. E aí, na verdade, eu vou desenrolar um pouco sobre os métodos e a forma como eu trabalho para chegar no final e explicar qual foi essa saída que a gente pensou, né? Porque eu não trabalho sozinho, então a gente tem muito diálogo entre os professores, né? Tem professor que está aqui, que trabalha junto comigo, alguns alunos, ex-alunos. Então, a ideia é estar dentro da parte tecnológica, né? Estar na mídia, nas redes sociais. A internet hoje, eu acredito que ela é o vínculo que a gente tem mais dinâmico, mais influente, vamos dizer assim, principalmente para a parte da galera mais jovem. Né? Então, o pessoal que eu trabalho, principalmente fundamental e médio. Né? Uma experiência muito importante que eu acho nessa minha caminhada foi o fato de crescer em ambiente educacional, né? Pai, mãe, professores. E dentro disso eu vi a importância de não só passar aquele conteúdo, aquela matéria e tal, mas principalmente entender qual é o papel, qual é a função, qual é a densidade, né? Qual é o conteúdo de fato importante para aquela pessoa. E não o conteúdo de, como é que eu posso dizer, de currículo, né, de matéria, mas assim, o que de fato aquele garoto ou aquela garota vai levar para a vida, né? Então eu me questiono muito de tudo aquilo que eu faço, para que serve? Para que serve isso que eu estou ensinando? Qual é a finalidade da vida prática do aluno? Então nisso a gente pensa em alguns temas. A minha especialidade nesse aspecto é a parte de geopolítica. Né? E entender a atualidade é um fenômeno muito complexo, ao mesmo tempo apaixonante, mas bem dinâmico. Então, se a maturidade não tiver muito consolidada no sentido de leitura, fica difícil você acompanhar e entender de fato esse panorama. Porque não é simplesmente ler, entender aquilo ali, mas o que está por trás, né? E aí eu gosto muito de fazer uma diferença entre a parte geopolítica e a parte da mídia das atualidades. O simples fato da notícia estar ali, na mídia da atualidade, não significa que há uma interpretação geopolítica nesse contexto. Então, onde é que vai entrar essa interpretação geopolítica? Muito bem, nos contextos de poder, nas relações de poder que o mundo contemporâneo hoje expressa. Então, basicamente, eu trago esse questionamento, né? O que a geopolítica trabalha? Claro que isso aqui, pessoal, é um esboço muito superficial, né? A gente pode destrinchar essa pergunta em meses de aula, de estudos, quantos mestrados e doutorados não tem respondendo isso daí, ou pelo menos tentando responder. Mas a minha ideia é trazer algo um pouco mais sucinto, mais direto, para a gente ter uma ideia de como que eu posso aplicar isso à realidade. Então é basicamente um instrumento de interpretação, tá? Das relações de poder no mundo. Então, se a gente volta um pouco no tempo, num Brasil de 2010 e uma Europa de 2010, contextos naquele momento bem diferentes, mas você percebe que aquela crise que aconteceu na União Europeia, houve alguns efeitos
dentro do Brasil, de América Latina, que inclusive se desdobrou em crises políticas, econômicas e tal. Isso tem um contexto, tem uma explicação. Eu não, assim, não vou aprofundar uma aula aqui, ficar falando sobre isso, mas entender essas relações de poder é muito importante. Não só para o aluno de ensino fundamental e médio, mas principalmente para você ter um contexto de vida, uma visão um pouco mais crítica sobre realidade. Não simplesmente engolir aquilo que é posto, né? Então, nessas interpretações, a gente percebe que há uma transnacionalização sociocultural, né, política e econômica dos estados, e com E maiúsculo para enfatizar país. A ideia aqui é o seguinte: a palavra transnacionalização, ela passa a ser muito usada, até uma certa moda nisso, a partir de um momento no mundo, dos anos 90, quando ao fim do bipolarismo, ou seja, acabou a Guerra Fria, começa a globalização, essa palavra começa a estar em vários contextos. No contexto empresarial, eu chamo de multinacionais. No contexto econômico, você pode falar de liberalismo, assim também como no contexto político. No contexto social, a gente pode falar nessa massificação da cultura, por exemplo. E aqui eu não quero julgar o que é certo, o que é errado, mas entender aquilo que é regional passa a estar globalizado, mas não necessariamente preservando as suas características nativas locais. E, ao mesmo tempo, você percebe uma outra complexidade. As empresas se apropriam de contextos locais para realizar o seu produto. Por exemplo, quando você pega o McDonald's na Índia, vocês acham realmente que eles vendem carne bovina como eles vendem no Brasil, nos Estados Unidos? Não. Então, há uma adequação nisso daí. Então, perceba que a globalização e a regionalização andam lado a lado, mas, em determinados contextos, esta massificação de cultura anula aquilo que é regional. Fazendo uma ponte com o contexto de atualidade, no mundo de hoje, você percebe que essa globalização vem sendo desconstruída, podada, cortada. Por quê? Hoje eu vou tentar, né, passar um pouco disso para vocês. Então, nessa transnacionalização, fica muito nítido a necessidade de você entender as relações de poder no mundo. Será que o dólar, para nós, extremamente baixo, é bom? Aí você pensa a curto prazo. Nossa, é ótimo. Os produtos importados vão ficar mais baratos, vai ficar tudo, né, vou poder consumir mais. Mas e a longo prazo? Será que a nossa economia sustenta isso? Será que é possível manter esses padrões, né? Ou uma outra pergunta, por que que nós temos hoje esse contexto de instabilidade econômica? Será que é hoje? Será que é dos últimos 3 anos? Será que é um contexto histórico de 1930 até hoje? Será que é desde a formação da República até hoje? Não sei. Que eu estou apenas questionando. Belezinha? Então, esses são os 2 pontos que há basicamente 12 anos eu trabalho dentro da geopolítica. Tudo bem? Bom, aqui é apenas uma charge, uma provocação para você entender como é que a geopolítica pode ser trabalhada. O poder entre os mundos, que mundo é esse? Né? Que tipo de regionalização eu estou querendo enfatizar? Porque quando você olha para a Guerra Fria, nós tínhamos 3 mundos. Primeiro mundo, segundo e terceiro. O primeiro era capitalista rico, o segundo era socialista, o terceiro era o capitalista pobre. Isso acabou. Isso acabou porque em 91 nós temos o fim dessa relação de bipolarismo, e aí acontece o mundo multipolar, e aí a complexidade fica muito maior. Perceba que os fenômenos ideológicos vão organizar as relações de forma muito mais explícita no período de Guerra Fria. De 1991 até hoje, ideologia não é mais o mote das relações entre países. Perceba, Estados Unidos na Guerra Fria perseguiu o socialismo a todo custo. Nos últimos 20 anos, qual foi o maior parceiro econômico dos Estados Unidos? Um país socialista, a China. Então, perceba que a ideologia hoje não é mais um norte para as relações, e sim os interesses econômicos. Belezinha? Então, aqui, Barack Obama, redefinindo o mapa do Oriente Médio. Os lápis, né? Isso aqui é muito interessante. Você fala de Síria, Arábia Saudita, Turquia, o Estado Islâmico ali destacado, Israel, curdos, Irã. Então, eu tenho ali, ó, xiitas e sunitas, subdivisão de uma religião, o islamismo. Tem o Irã, que é um país, os curdos é um tipo de etnia, que tem muito conflito com os árabes no Oriente Médio. Então, veja, eu trabalho muito dentro dessa ideia. Perceba que isso é um assunto complexo, dependendo, é até pedante da forma como eu trabalho. Mas imagina isso numa prova. Imagina essa charge, e você fala, nossa, professor, isso aí é um simulado de medicina para USP. Eu usei isso daí na prova de 8º ano.
Índice de acerto, 83%. Então, é como você trabalha. Você pode pegar o assunto mais complexo possível, mas se você adequar o contexto de quem é o seu aluno, ou a pessoa que você está prestando um serviço, né, que eu estou falando do âmbito educacional, porque é a experiência que eu tenho. Então, nesse aspecto, a pessoa entendeu, né, o meu aluno, a minha aluna entendeu. Nossa, né, tu está falando sobre o Oriente Médio, como é a região de conflito, o professor sempre fala em sala de aula, esses são os sujeitos que participam, e eu questionei o destaque sobre Estado Islâmico. Por que que vem ganhando esse destaque na mídia e tal, né? Você tem as questões da relação ao terrorismo, você tem um fenômeno de negação do processo de ocidentalização no Oriente Médio, que é imposto pelos Estados Unidos e seus aliados, no caso, a Arábia Saudita. Então, aqui dentro, você consegue trabalhar de forma simples, dinâmica, até mesmo lúdica, dependendo de como você constrói o texto, de um assunto extremamente complexo. Né? Entre nós, professores, dependendo da turma, é complexo falar de Oriente Médio. É um assunto muito delicado. Né? Agora, você fala, caralho, Washington, você é muito doido. Você trabalha esse oitavo ano de forma simples. Está aí. Não que o fenômeno seja simples, mas a gente consegue adequar isso daí. Né? Então, eu trabalho dentro dessa ideia. Aqui é uma aplicação que eu trouxe para entender como é que eu posso atingir o meu público, né, me adequando à realidade dele. Não necessariamente falando o que ele quer ouvir, mas se adequando àquela visão, se adequando àquele contexto. E aí é necessário a gente entender aquilo que está ao nosso redor. Seria muito fácil entrar numa sala de aula, pegar um giz ou um pincel, vomitar um bando de conteúdo, sair escrevendo, anota isso, vai cair na prova, beleza, fiz meu papel, cumpri minha hora aula, está tudo certo, pela lei cumpri. Mas e eticamente, e socialmente falando, será que eu atingi o meu aluno? Será que ele entendeu? Eu gosto muito de perceber, inclusive, o que está por trás dele. Né? Se chegar para o aluno, não, fulano, sua tarefa de casa, não fiz, professor. Para mim não é simplesmente chegar lá e, menos um, por que que você não fez? O que está acontecendo? Onde está o... Não entendeu? Foi preguiça? Está sem livro? O que está acontecendo? Então, assim, você entender o outro é uma forma, na sala de aula, que eu encontrei de conseguir me aproximar dos meus alunos. Porque, e aí o que eu vou falar agora, eu não sei explicar o porquê, ainda estou lendo, estudando muito, há um distanciamento muito grande, né, entre os professores e alunos, e o que é engraçado, entre os próprios alunos, isso aí me preocupou um pouco. E me preocupa até hoje. Nos dois âmbitos que eu convivo, tanto no setor privado quanto no setor público, independente da classe social, há esse distanciamento. E aí eu comecei a perceber que, por meio dessas práticas, os alunos começaram a ter um diálogo maior entre eles. Isso necessariamente fez com que eles se organizassem mais. E, automaticamente, o costume da leitura, do estudo e da cobrança nas outras áreas passou a acontecer. Isso que eu achei mais interessante. Então, assim, o movimento na minha ideia era, não, vou trazer um contexto de assuntos complexos da mídia para o meu aluno entender. Só que, a partir disso, foi se construindo um diálogo muito interessante entre os alunos, entre os professores, que, em algumas escolas que eu passei, até virou projeto. E isso ficou muito interessante porque a minha preocupação não foi uma assinatura. Ah, isso aqui é do Washington, ó, produto do Washington. Não. Mas o simples fato de um aluno, 3, 4 anos depois, te manda uma mensagem no Instagram, no Facebook: caramba, professor, passei no curso tal, me formei, e agora estou estudando, sei lá, para um mestrado, para um doutorado, para um concurso. O que eu acho interessante, os meus alunos falam, acho que é muito engraçado que a relação no virtual com você, ela não termina enquanto a gente precisar. Eu ajudei a aluna a passar em, sei lá, direito na UNB, formou, foi estudar para concurso, ajudei com assunto de atualidades, hoje é delegado. Que bom! Entende? Então, esses vínculos, eles são importantes, mas a gente também tem que saber criar esse vínculo. A internet, nesse aspecto, muito importante, no sentido de você... Milton Santos tem uma frase muito interessante, né? A globalização trouxe a diminuição das distâncias. Não no sentido real, né? Mas hoje você consegue conversar com o mundo inteiro e tá conectado, e esse tempo real, ele é muito interessante para fazer coisas ótimas e para fazer coisas ruins. Os nossos alunos e alunas, eles têm mais acesso à tecnologia e informação que nós, professores. Só que o que é interessante, a nossa sociedade, ela não foi educada para usar a ferramenta. Isso que é interessante. Uma coisa que eu escuto, fico calado da minha e tal, mas, enfim, faço os meus movimentos, né? É proibido o uso de celular em sala de aula.
Eu me pergunto, por quê? Né? Por quê? Porque o meu aluno ele tem pacote de dados para fazer vídeo, sacaneando colegas, zoando, filmando briga, mas não tem pacote de dados para fazer uma pesquisa no Google? Uma coisa que eu percebi que é muito interessante na questão do ser humano é quando a gente, não todos, né, mas majoritariamente, de uma forma generalista e superficial, quando a gente não consegue lidar com uma problemática coletiva, a gente isola aquilo ali. Por exemplo, está acontecendo furtos, né? Suponha que isso é uma sala de aula. Estão roubando canetas nessa sala de aula, beleza? No intervalo. O que é mais fácil? Opção número um, parar uma semana a escola para ensinar a questão da ética, do respeito ao próximo, a noção de propriedade privada, o que não é seu, o que é seu, o que é público, o que é privado, ou simplesmente trancar a sala de aula no intervalo. Acho que trancar a sala de aula é economicamente até mais viável, né? Até mais barato. Pois é, mas eu não trabalhei o conceito de respeito ao próximo, de coletividade, né? Sendo utópico ou não, quando essas práticas eu consegui desenvolver, eu tive resultados muito mais demorados, foi trabalhoso, mas o aprendizado ficou. Rubem Alves tem uma frase que eu acho muito interessante. O aprendizado, ou aquilo que a gente aprendeu, né, tudo aquilo que a gente tem de conhecimento, o que eu aprendi de fato, é aquilo que ficou depois que o esquecimento fez o seu papel. Né? Então, passou aquele tempo, 2, 3, 5 anos, né? Eu até hoje me lembro da minha professora me ensinando a técnica, a forma de entender preposição. E lembro até hoje. Esqueci várias outras coisas. O colega de português está aqui, deve estar para me matar. Então, e como é que ela despertou isso em mim? Eu lembro disso até hoje, brincando. Cubos de madeira. Cada cubo de madeira é uma preposição, a gente tinha que jogar aquilo ali, tipo uma amarelinha de preposição. E ficou. Ganhava quem colocava todas as preposições lá no céu, na nuvem, no final da amarelinha. Então foi uma forma lúdica de trabalhar um assunto que para muitos é pedante, preposição. Por exemplo. Não é isso? Bom, e aí a gente pode falar de outros assuntos. Eu separei algumas imagens para falar de transformações geopolíticas no mundo. Tá? Quais foram os fenômenos que de fato marcaram, que mudaram o panorama global? Aqui eu tenho pai e filho, Bush e pai, Bush e filho, Guerra do Golfo 1, Guerra do Golfo 2. E olha que interessante. As duas guerras têm praticamente o mesmo nome, porque a região geográfica é a mesma, é o Golfo Pérsico. Bush e pai vai expulsar. Vocês lembram desse aqui? Saddam Hussein, Iraque, né? Capturado por Bush e filho. Então você percebe que houve um desdobramento de continuidade de conflito na região pela mesma família. Legal? Aqui qual era o objetivo? O Kuwait. Era uma região de petróleo, controlada pelo Irã, e foi tomada pelo Iraque. Quem financiou toda a guerra? Estados Unidos. E por que, professor, que isso vai redefinir a geopolítica do Oriente Médio? Porque aqui, além de você ter uma perturbação na produção de petróleo, porque a Guerra do Golfo 1, mesmo acontecendo nos anos 90, suas raízes estão na década de 80, onde ocorreu a segunda crise do petróleo. Beleza? A primeira foi em 73. E aí isso vai dar base para o ódio contra esse fenômeno de ocidentalização, neste caso imposto pelos Estados Unidos. Vamos analisar um outro fenômeno rapidinho aqui? Caso de Bush e filho. Essa foto ela é clássica, né? Isso aqui foi a invasão do Iraque, essa estátua era de Saddam Hussein, e aqui, geopoliticamente, como é que a gente olha para isso? Muito bem, o militarismo americano redefinindo a política do Oriente Médio. Ah, professor, mas Saddam Hussein era um ditador mesmo, tinha que ser preso, tinha que ser morto, beleza. De fato, ele foi um ditador, foi genocida, matou mais de 120 mil curdos. Mas só tem um porém, quando você fala de Oriente Médio, Estado e religião não estão separados. Então, capturar Saddam Hussein não foi só capturar um chefe de Estado, foi desorganizar as formações islâmicas dentro do Iraque, que tem três grandes divisões, xiitas, sunitas e curdos. Então, isso já foi base para a formação do grupo terrorista que hoje é mais midiático, o Estado Islâmico. 11 de setembro, Al-Qaeda, Osama Bin Laden. Quem naquela época diria
que haveria um grupo terrorista mais forte, mais agressivo que a Al-Qaeda. Quem falaria isso? Eu jamais falaria isso numa sala de aula. Naquela época, não. Hoje, alguém tem dúvida? Quem fala de Al-Qaeda? Hoje é Estado Islâmico. Então você percebe que mais um fenômeno de Estados Unidos dentro do Oriente Médio gerou um radicalismo. A Al-Qaeda foi a mesma coisa. Guerra do Afeganistão, 79. A Al-Qaeda nada mais foi do que uma formação terrorista que veio como efeito colateral da Guerra do Afeganistão. Quem financiou a Guerra do Afeganistão? Os Estados Unidos. Aí vem o 11 de setembro, que foi o ápice dessa formação terrorista, beleza? Muito bem, aí vem guerra ao terrorismo, do Bush Filho, com a doutrina Bush. E nesse aspecto você percebe de novo mais uma ação dos Estados Unidos. Consequência disso, o Estado Islâmico hoje se forma. Até que ponto as ações hoje, dentro do Oriente Médio, feito pelos Estados Unidos, vão criar um grupo terrorista mais forte que o Estado Islâmico? Não tem como eu te dizer. Mas eu sei que da história que eu estudei, quanto mais ações incisivas de Israel e Estados Unidos no Oriente Médio, mais o radicalismo aumenta. Então, qual vai ser a alternativa disso ou não? Quem sou eu para dizer a solução do Oriente Médio? Mas a análise ela é importante ser feita. Professor, o que você está falando disso? Porque isso está no nosso dia a dia e a gente negligencia. Ah, não está acontecendo no Brasil, está de boa, é isso aí. Mas o mundo, isso é entender as relações de poder. Guerras no Oriente Médio, desde a Primavera Árabe, interferem na economia brasileira. Interfere. E se mexe na nossa economia, mexe nas nossas relações sociais, econômicas, políticas e por aí vai. Aqui eu tenho um exemplo mais ainda de geopolítica aí do nosso contexto, do nosso dia a dia. Alguns autores das relações internacionais chamam esse fenômeno de a onda vermelha latino-americana, ou os movimentos esquerdistas latino-americanos. Obviamente não começa com esses presidentes, mas aqui é apenas um exemplo de como isso apareceu na América Latina. Então nós temos aqui Evo Morales, na Bolívia, Cristina Kirchner, Argentina, o Mujica no Uruguai, Dilma Brasil, atual presidente Temer, e o Nicolás Maduro na Venezuela. Perceba, aqui são apenas alguns países, mas essa onda de movimentos populistas e esquerdistas foi um fenômeno coletivo na América Latina de 98 até mais ou menos ali 2015, 2016, e ainda há alguns resquícios desse fenômeno. A ideia aqui não é debater a política em si, mas entender como é que um fenômeno acontece numa parte do continente. E como é que esse mesmo fenômeno entra meio que numa crise ao mesmo tempo? Que relação de poder é essa? E primeiro, por que que isso foi posto? Por que que essa ideia de estabelecer governos mais pró-sociedade, diminuir desigualdade, trabalhar com o princípio constitucional de igualdade, onde os iguais são tratados de forma igual, os diferentes de forma diferenciada, criar políticas afirmativas sociais, principalmente quando se fala de políticas públicas, se é certo, se é errado, se deu certo, se não deu certo, isso é uma outra análise. Por que que isso teve um ápice em determinado momento? Há uma crise. E o que é mais lindo da geopolítica? A explicação disso não está só na América Latina. A crise do nosso modelo de desenvolvimento social, ela começa com um fenômeno de desglobalização e tem uma data para isso. 2008 e 2010. Crise dos Estados Unidos, crise imobiliária de 2008, crise de 2010 e a crise da União Europeia. O mundo rico quebrou. Massa. Agora a gente, Brasil, país emergente, somos a bola da vez. Vai, Brasil! Calma. Faltam alguns pré-requisitos para isso acontecer. E a entender essa histórica dependência de capital externo, essa falta de diversificação da matriz energética, de transporte, de logística, alta carga tributária, ineficiência da prestação do serviço público, enfim, é uma trama. Gente, uma coisa para vocês, guerra, crise. Na geografia, nunca tem um, dois motivos. A Segunda Guerra Mundial começou só porque o Hitler invadiu. Não, gente, claro que não. Há uma construção, há um panorama, e é nesse panorama que, se a gente não estiver atento para as nuances, a gente se perde. E aí fica no mais do mesmo. Ah, o Estado Islâmico, terrorista, mata todo mundo. Como assim? Porque fulano falou? Porque está na mídia, está no .com.br. Vamos destrinchar. Vamos ler, vamos pegar a base. Mas aí tem uma outra questão. No mundo atual, o tempo ele é muito escasso. O tempo ele é muito fluido.
E a gente tem trilhões de afazeres. Não dá para eu chegar para o meu aluno, não dá para eu chegar para vocês, eu falar, galera, chegando em casa, ó, 4 horas de leitura sobre geopolítica, beleza? Vocês vão falar, beleza, professor, porra nenhuma. Mas como que eu posso tornar isso mais acessível? Como é que eu posso pegar uma leitura de 4, 5, 6 horas, te dar uma explicação de 10, 15 minutos, 5 minutos? Claro que não vai ter a mesma profundidade do que um livro inteiro do Bobbio, óbvio que não. Mas uma pincelada, galera, o caminho por aqui, dá para a gente fazer. Dá para a gente fazer. Aquele velho ditado da minha avó, né? Quem quer, faz. Quem não quer, arruma desculpa, arruma problema. A culpa é disso, é daquilo, é da minha perna, é da minha cabeça que é redonda, é porque eu tenho 2 olhos, enfim. Tá? Então, aqui, por exemplo, é mais uma análise que a gente pode fazer. Isso aqui eu usei numa imagem de... Foi numa palestra, na verdade, sobre por que o Estado pós-moderno mudou o seu papel. Né? Um Estado que puxava as responsabilidades. Não, eu vou te prestar serviço de educação, de saúde, de segurança, blá, blá, blá. Hoje é um Estado que nega isso, né? Nega por meio de que processo? Um processo econômico que vem desde os anos 80, que na verdade vem desde a história do capitalismo, mudou por alguns momentos de nome só. Eu falo do liberalismo econômico, da desregulamentação da economia, da abertura e preferência a capital externo. Ah, lá vem aquele discurso marxista, né? Não, o ponto é, isso é bom ou isso é ruim? Do ponto de vista econômico, o liberalismo é lindo. Eu vou concentrar dinheiro, eu vou trazer capital, eu vou atrair indústrias, eu vou desonerar a folha pública. Que lindo, né? Mas há um custo social, um custo ambiental nisso daí. Qual o preço que o Estado quer pagar? Bom, aí vai dos interesses desse Estado. E para você entender isso aí, você precisa estar dentro da geopolítica. Então, assim, não é só, ah, é para passar no concurso, ah, é para passar no vestibular. Não. Cara, isso muda até a tua forma de enxergar o mundo. Você escuta uma notícia, você já... Meu filho me chama de doido, né? Meus pais falam, não, você é transtornado. Eu escuto uma notícia simples no rádio, simples, gente. O combustível vai subir tantos por cento. Eu já falo, não, mas é por causa do ICMS, mas é por causa disso, porque aconteceu essa venda. Aí meu pai, para, velho, hoje é domingo. Eu falo, não, pai, estou só refletindo. Aí às vezes gravo vídeo, sento, escrevo e tal. Mas nesses devaneios, tem alguns loucos de aluno que falam, professor, deixa eu ler isso daqui. E aí a gente traça esses caminhos, né? E aí, pensando nessa ideia, eu comecei a falar, caramba, tem algum sentido isso que eu estou fazendo. Vamos sistematizar, vamos simplificar isso daí, tornar mais acessível. Porque, primeiro, que minha letra, para eu ser médico, a letra já só falta se formar, né? Mas a letra já está pronta. Então, assim, perceber como essas relações de poder se constituem facilita muito, principalmente a nossa interpretação de mundo. Aqui, mais um fenômeno extremamente... atual e que está bagunçando demais, né, as relações de poder do mundo desenvolvido, principalmente quando eu falo daquele país lá em cima, ó, na China. Na desglobalização, pessoal, principalmente quando você percebe Donald Trump no poder, você olha que esse cidadão, ele tem políticas de maior distanciamento. Essa ideia de bloco econômico para ele não é interessante. Essa ideia de parcerias de país rico e país pobre não é interessante. Então você percebe que, olha só, a mudança de relação dos Estados Unidos com o Irã, no acordo nuclear, mudou as nossas relações políticas do Brasil com o Irã e do Brasil com os Estados Unidos. Gente, isso é uma coisa muito específica, o plano nuclear do Irã. Aquilo ali bagunçou nossas relações. E acho que muitos de vocês não ouviram isso no rádio. Ouviu só a notícia, Trump negou o acordo, ponto. Tá, mas por quê? Como aconteceu? O que que isso reflete no mundo? Como é que o Oriente Médio, né, internaliza isso daí? Porque uma coisa é você falar, olha, o nosso acordo não está legal, vamos revisar, vamos fazer de novo, vamos rever alguns pontos. Agora, simplesmente falar, ó, acabou. Não, mas não deu nenhuma opção de negociação, não deu uma alternativa, nada. Né? Isso na geopolítica tem um nome, mas enfim... Não quero entrar nesse meio, no mérito, porque eu não sou teórico, não sou autor, não sou nada, né? Só um professor muito doido. E aí a ideia é entender o que, que Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, nesse contexto, tem aquelas ligações com a China. Quando você olha para os Estados Unidos atual, historicamente, mas principalmente o de Donald Trump, ele não está muito preocupado com os nossos problemas de infraestrutura. E quando eu falo os nossos, não é só Brasil, é América Latina. A África, os Estados Unidos estão muito preocupados com a condição da África. Mas tem um país que olha para isso e fala, caramba, aqui eu tenho um potencial. Nossa, que lindo, então a China é humanista. Meu Deus, que lindo, né? Zela pelos direitos humanos, vamos ajudar os pobres. Gente, pensa.
país mais industrializado do mundo, da maior população do mundo, o país que mais cresce até hoje no mundo. Diminuiu seu ritmo, mas ainda é o que mais cresce. Já ultrapassou o PIB americano. Hoje isso volta, né? Porque Trump, enfim, com esse retorno das multinacionais, o capital concentra demais nos Estados Unidos. Então você percebe que a China, olhando para a América Latina, olhando para a África, fala, caramba, aqui tem potencial. Mas não é porque eu quero ajudar os pobres, é porque eu quero China ser mais competitivo. Gente, por que os Estados Unidos rompeu com a China nessas relações? Por uma questão simples. Ela aprendeu a jogar o jogo da globalização. Ela consegue produzir produto de alta tecnologia, de alta qualidade, que compete com os Estados Unidos. Você acha que os Estados Unidos vai querer isso? É claro que não. Ainda tem um produto, Xing Ling, vagabundo, 1,90, que não presta para nada? Tem. Mas você vai dizer que todos os produtos chineses hoje são de péssima qualidade? Nunca. Indústria cinematográfica, a Canon e a Sony vêm perdendo mercado para uma empresa chamada Osmo. Depois vocês pesquisam, DJI Osmo. Cara, os drones daquilo ali é um sonho, bicho. Meu sonho é, daqui a pouco eu vou te mostrar meu canal, estou falando aqui dando aula, daqui a pouco o drone some, assim, ó. Nossa, é lindo aquilo ali. Mas enfim, então você percebe que esse know-how, essa aprendizagem veio desde os anos 80. Quando houve abertura econômica, as multinacionais foram para a China, os Estados Unidos, nossa, estou fazendo um ótimo negócio, rasgando dinheiro, estou ganhando demais. E ganharam muito. Mas enquanto isso, a China só aprendendo, só estudando o jeito americano de fazer. E aprendendo, e estudando, e botando dinheiro na educação. Na China se formam mais de 6.500 doutores por ano. Por ano. Esses dados na China, é até covardia comparar com outros países, porque você está falando de 1,3 bilhões de habitantes. Então, assim, tudo da China vai ser gigante. Né? Mas entenda nessa questão do investimento. Não estou aqui defendendo o socialismo chinês, que ele é lindo, que ele é a solução dos problemas. A sociedade paga muito caro na questão da liberdade, do custo socioambiental e tal. Né? Mas, enfim, eu estou querendo te mostrar por que há esse distanciamento. E hoje a gente percebe dois sujeitos. Os Estados Unidos no Ocidente, a China no Oriente e a China conquistando territórios ocidentais. Já tem um projeto para construir rodovias e ferrovias ligando o Porto de Santos, em São Paulo, e Antofagasta, no Chile. Gente, isso é conectar o Atlântico ao Pacífico. Quem quer bancar isso daí? China. Diminuiu o custo de transporte de commodities, de produção industrial, minério de ferro, de bauxita, de ouro, de prata, de diamante, que seja, de milho, de soja, de carne, que seja. Se eu torno isso mais eficiente, o meu custo diminui mais ainda. Ah, professor, mas a gente, sociedade, vai usufruir disso daí? Bom, se tem uma infraestrutura no nosso território, com certeza, né? Agora, quanto isso vai custar para a gente, eu não sei te responder. Mas eu te garanto que isso será privatizado. Com certeza haverá pedágios nisso daí. Quanto vai custar? Não sei. Mas entenda que esses são os gargalos estruturais. É nisso que os emergentes pecam, menos a China. E para dar vazão a isso daí, ela começa a investir. África do Sul, principalmente Brasil. China adora Brasil. A coisa que mais chinês adora é brasileiro. E quando você compara a América Latina, o mercado de quase 1 bilhão de pessoas, isso consome demais. Então perceba que até nesse modelo que é posto, ah, mas a China vai gastar muito dinheiro, mas e a longo prazo? Será que isso não vai ser interessante para ela? Por que a gente não passa a refletir nesses modelos e trazer para o nosso território? Não é novidade para ninguém que a gente é prioritariamente rodoviário, que isso é um gargalo estrutural sinistro e que isso trava as nossas economias. Né? Voltamos a um mês e pouco atrás, porque o combustível não chegou no posto. O povo estava se matando, porrada de galão. Eu fiquei pensando, gente, né, é incrível isso. As pessoas estão preocupadíssimas em abastecer os carros, mas questionar a forma como foi posta, o que, né, aproveitar o contexto para, de fato, a coletividade trabalhar em cima de uma mudança, não, vamos para as filas. Teve um colega meu que foi sacana, ele chegou num posto, estava fechado, encostou o carro, ligou o alerta. Formou a fila, ele desligou o alerta e foi embora. Só para sacanear, só para... Vamos ver o tanto que as pessoas seguem. Né? Enfim. Então aqui, países emergentes, que hoje vem sendo muito questionado nessa ideia de emergência econômica, né? Até que ponto a gente de fato emergiu, ou até que ponto essa emergência ela foi falseada por um consumo, por um crédito que a gente não tinha como pagar, entramos em crise, enfim. Né? Então hoje, alguns traços de subdesenvolvimento voltam ao território brasileiro, porque as medidas que são adotadas, principalmente no aspecto de política pública, é muito pesado para a sociedade. Então, a linha da pobreza
né, aumenta, as desigualdades também. E, infelizmente, para o mercado isso é muito péssimo. Isso é péssimo porque você não estimula a economia numa sociedade que é muito desigual. Belezinha? Pessoal, estou aqui falando, mas fiquem à vontade, tá? Se quiser qualquer interferência. Bom, um outro assunto. Cara, dessa charge aqui eu posso dar meses de aula para vocês. Isso aqui também foi uma outra forma que eu usei de trabalhar um assunto extremamente complexo, mas de forma tranquila para os meus alunos. Do lado de vocês aqui, do lado esquerdo, nós temos Barack Obama, que a mídia colocou muito como, nossa, um presidente da paz, um presidente tranquilo, primeiro negro na presidência dos Estados Unidos. De fato foi. Extremamente belicista, tá? Interferências no Oriente Médio pesadas. Inclusive, a força que o Estado Islâmico e o desdobramento da guerra da Síria ocorre até hoje, tem como consequência das atitudes dos Estados Unidos exatamente nesse período de Barack Obama. E aí eu queria fazer uma crítica também. A gente percebe na mídia, nos discursos, muitos discursos atacando os Estados Unidos, né? E, ao mesmo tempo, a gente também percebe muitos discursos cobrando dos Estados Unidos um papel para resolver os problemas do mundo. Então, pô, Estados Unidos, resolva o Oriente Médio. Beleza, ele vai lá, terrorista, mata pessoas. Mas, se não manda, vocês não pediram? Aí tem uns desdobramentos. E entender esses desdobramentos é que é interessante, né? Então, aqui de um lado eu tenho Obama, Arábia Saudita, né, e a Força de Libertação da Síria, beleza? Que a mídia, em alguns momentos, erroneamente chama de rebeldes. Que é preciso também destrinchar o que acontece lá dentro. Dá para botar, todo mundo que está se manifestando é vagabundo. Não, calma, peraí. Todo mundo é black. Não é isso. Então, colocar todo mundo no mesmo pote, isso é um problema, porque você aumenta as radicalidades, né? Não dá para você falar assim. Então, aqui, eu tenho os financiamentos acontecendo, né, dessa parte estadunidense, Arábia Saudita e o povo que quer derrubar, aquele cidadão de terno azul é Bashar al-Assad, lá no fundo Vladimir Putin, financiando o exército, né, sírio, e aqui, pessoal, era também exército sírio, tá? Só que o que acontece, parte do exército que se recusava a atirar contra os protestantes, nas manifestações, eles eram presos, né, tem a hierarquia militar e tal, e aí essa galera desertou. E fundaram uma formação armada, né, que eles chamam de Força de Libertação. Então, por exemplo, daqui você pode tirar, cara, trocentas interpretações. O financiamento de indústria bélica, de dois sujeitos que historicamente alimentaram isso daí. Você pode voltar em Guerra Fria. Isso aqui me remete a 1948, 9, 53, 62, anos 70, salte 1, salte 2, os planos nucleares. Acordo de Oslo 1 e 2, que foi entre Estados Unidos, Israel, Palestina. Aqui eu vejo isso, mesmo não vendo Israel e Palestina. Então, nessas nuances, a gente trabalha exatamente os ganchos com o que eu coloco em sala de aula, com o que eu trabalho com os alunos nas palestras, naquilo que é mais dinâmico, na construção, de fato, do dia a dia do conhecimento. Belezinha? Então, bom, aqui a gente olha, por exemplo, o contexto de Oriente Médio extremamente complexo dentro de um país que já vai para mais de 8 anos de conflito. Começou com manifestação. E olha que interessante, né? De manifestações pacíficas populares de jovens islamitas, você se desdobra numa guerra que já envolve duas grandes potências no mundo, os Estados Unidos e Rússia. E que em coisa de 2 meses e pouco atrás, mais de 105 mísseis foram enviados para bases militares sírias. E aí o mundo ficou olhando para isso e beleza, tudo certo. Não se interpreta. Por que a Rússia não toma atitude? Como é que a gente pode trabalhar com essas questões complexas, mas de forma didática, de forma dinâmica, fluida, simples? Beleza? E aí, nessas andanças, pessoal, olhar para o outro, né, entender a complexidade, a bagagem cultural, o histórico do outro, é muito importante. Nesse aspecto, a empatia, para mim, ela foi sensacional. Mediação de conflito, eu vi muito isso daí. Eu tenho alguns cursos nessa área, achei muito interessante. Você chegar a resolver ou ajudar, porque você não resolve, na verdade você ajuda a pessoa a entender aquela problemática e ela partir de si para resolver a questão, cara, isso é maravilhoso. Para a gente que é do âmbito educacional, isso é riquíssimo. Como transpor isso, né, para o ambiente educacional, para um preparatório, sei lá, para o ensino fundamental, para o ensino médio? Uma coisa que eu percebi que todos os meus alunos tinham acesso à internet e 90% não sabia usar. Era para fazer tudo, menos uma pesquisa, menos
um vídeo educacional, de fato, porque eu também percebi que muito do conteúdo que era produzido era pedante, era o que não atingia o aluno. E tem uma coisa que eu acho muito interessante, a gente que é professor, que tem acesso a esses meios virtuais, o pessoal do Sofá do Enem também pode reafirmar isso daí para mim. O que é mais interessante para a gente é que, cara, o nosso inscrito no canal está com a gente no dia a dia. É meu aluno de sala de aula, ou é meu ex-aluno, ou é o aluno que tem o meu Face, meu Insta, que comunica comigo, fala, professor, eu não entendi isso, eu escutei isso na mídia. Grava o vídeo, põe, acabou. Estou preocupado, vou ter 28 milhões de inscritos. Não, a preocupação é, entendeu esse fenômeno? Esse que é o aspecto importante. E aí a gente às vezes acerta. Às vezes, muitas das vezes, a gente consegue tocar tema de redação, de prova, de questão, de vestibular, de Enem, de concurso, enfim. Mas o meu objetivo, a construção crítica. Belezinha? E aí envolve essa parte que para mim ela é importante e necessária. Além da integração, dessa inclusão digital, porque aí você pode ter mais facilidade para desenvolver a cidadania, que no nosso país, ela historicamente, foi muito atacada. É difícil a gente perceber uma construção coletiva autêntica de um país inteiro, não de cada região. Mas a gente está evoluindo, a gente está tendo uma visão mais coletiva de sociedade. Eu acho isso interessante. E aí eu cheguei nesse ponto, desenvolvimento do canal, escutando os meus alunos, gravando vídeos e tal sobre assuntos que são importantes. Não só para o conteúdo que a gente trabalha em sala de aula, mas da curiosidade do aluno. Professor, teve um aluno que mandou, professor, o Cristo Redentor estava iluminado com as cores da Palestina. Por quê? Vai vir algum representante da Palestina? Alguém vem para o Brasil? Aí eu montei um videozinho e expliquei para ele, não, aqui, ó, em relação à guerra que está acontecendo, a invasão da faixa de Gaza e tal, blá, blá, blá. Então tá aí. E aí, pessoal, uma mensagenzinha apenas para vocês sobre essa questão de força de vontade. Obstáculo eu sempre tive nesse meio de caminho. E isso não serviu para eu parar. Seria muito simples para mim não fazer isso. Eu não ganho por isso. Na lei não me obriga a fazer isso. Então, assim, fazer o diferente. E assim, a gente sonha demais. Começar a botar o peso desse sonho nas nossas forças, na força de vontade de transformar, de fazer o diferente. Aqui eu dei um exemplo de como eu consegui fazer. De alguma forma, não digo que eu ganhei o mundo inteiro, mas o meu mundo ele expandiu um pouco. Eu passei a ver outras realidades, eu passei a ver outros contextos. Um desses exemplos eu estou aqui hoje falando para vocês. Se é verdade, se não é, se vai dar certo ou não, se eu vou conseguir atingir vocês ou não, não sei. Mas aqui está uma proposta de fazer diferente. Belezinha? É isso. Queria agradecer a presença de vocês. Muito obrigado. Vocês conseguem meu acesso, Sou totalmente acessível nos canais do Facebook, no Instagram e também no YouTube. Ok? Bom final de semana, boa Campus Party. Muito obrigado pela sua atenção. Até mais.